Olá, o meu nome é Natália Ferreira, tenho 34 anos, nasci em França, sou solteira. Antes de vir para a França, de vez com 16 anos, cantei com um cantor português, fui uma das coristas dele. Isso durou a época de verão. Entretanto, vim para Portugal de vez e deixei de ser a corista. Fui catequista no sítio onde eu morava. Cantava no coro da igreja. Também fiz um videoclipe, ainda em França, para um clipe de música francesa para passar nos karaokes. Entretanto, tive sessões fotográficas a nível de uma empresa de vestuário. Eu sou uma pessoa ambiciosa, amiga dos meus amigos, trabalhadora, responsável. Gosto de conhecer pessoas diferentes, de comunicar, gosto de fazer desporto, de ler, de ir ao cinema. Sou um bocadinho teimosa, um bocadinho impaciente, lutadora, tento sempre lutar por aquilo que quero, seja por um caminho ou outro. A nível de representação mesmo, não tenho muita experiência, mas gostava de experimentar. Gostava que me dessem a oportunidade de mostrar aquilo que eu posso fazer e que eu sei fazer ou que posso vir a saber. Gostava de aprender cada vez mais. Por isso, se virem que eu estou dentro do perfil daquilo que precisam, por favor, chamem. Vem saber se o mar terá razão. Vem cá ver bailar meu coração. Se eu bailar no meu batel, não vou ao mar cruel e nem lhe digo aonde eu fui cantar, sorrir, viver, sonhar contigo. Contem comigo, qualquer oportunidade que haja, liguem e adeus, um abraço. Thank you.
Música